Cara, mata esses caras aqui, mata esses caras aqui. Tinha um aqui pra quem me dá, pra quem me dá. Mata logo, mata logo. Mata logo pra quem me dá. Mas logo a minha chave, mas logo a minha chave. Vem pra direita aqui, ô. Vem pra direita aqui, ô, marreta. Vem direita, marreta. É minha chave, vem direita. Vem direita. Chuta ele. Ajuda, marreta. Marreta, tô tirando a MW pra você, marreta. Edron, no barco, dá pra chegar rápido, mano. Vem, Edron logo. Direito do gate 1. Vem logo. Chuta ele em mim, marreta. Ai. Ganha direito, marreta, só te protege. Vem, marreta. Boa, vai direito, pessoal. Direito. Safe. Eles estão boxeados aqui agora. Cara, organiza pra atrapar Blaze lá não, Otero. Note do gate 1 tem um. Gate 2, quer dizer, foi mal. Morreu, mano. É pra sair do barco? Opa! Então... Ih, eu vi só a chapeleta, hein. Ah, tá, vem pra direita. Vem por baixo, Lozinho. Dá a volta pra cima, Lozinho. Tá pensando pra quê? Ah. Ai. Tá bom, você tá me rindo, não. Eu não vou pegar PK porque não tem dinheiro nem pra Blaze. Ai. Pô, mão amarela não pega PK, não, né, rapaziada? Nossa, Diogo! Já era, já tá. Aqui o tanco. Tu acha que eu não tanco? Tu acha que eu não tanco? Fechamos na no trem, vou dar oi pra morrer todo mundo, pessoal. Fechamos. Nossa, ele morreu feio demais, viu? Ele morreu feio demais. Nossa, massacre! Matamos tudo! Eso dura 5 segundos. Eso es todo.
isso, velho? É nem parado, velho. Cara, escuta, eles vão estar de linha na esquerda, vocês vão descer a escada, vão ficar parado, fica parado, dragão. Fica parado, fica parado, fica parado. Fica parado. Esquerda, não, né? Esquerda. Não tem, dá tempo, cara, dá tempo. Cara, eu vou andar no suporte. Vem de avisar, velho. É, desce, foi mal. Mano. Não, tomei. Bati B7, não vou tomar mais para push, Tá, recuei. Bate pro norte. Não, bati um. Mano, eu tô morrendo, só preenche. Eu tô sem mano, tô morto. Jazz down? Doideira, vice. Será que ele vai? Doideira, vice, Jardim. Ai, teninha. Também, né? Tem. Levou ou não? Levei, manda vir, manda vir. Tô indo. Manda vir, Bruce. E agora? Vem, vem aqui, vem pra stack. Então eu vou também. Ó, vamos pro pau. Vai pro pau. Então eu vou também. Bora. Tá, faz stack. Pulso. Assist. Cabeça, fechamento. Largou a cabeça. Então vou pegar aqui, mano. Sabe? Então. Sabe. Bate esse do sul. Então... Vem assim, sabe. Eu não andei, não consegui. Ah, eu tinha fúria.